Fala, gente, beleza? Jeff na área. Deixa eu ver se tá gravando tudo certinho aqui. Isso. Nesse vídeo vamos fazer um unboxing, um pequeno review disso daqui. Isso daqui, como vocês viram no título, vocês já sabem o que é. É um mousepad com RGB, cara. Será que agora eu vou ter 120 FPS nos games? Será que o mouse agora vai aumentar o DPI e o teclado vai parar de travar? Tudo por conta do RGB? Eu acho que sim. Mas brincadeiras à parte, eu estou com isso aqui. Eu realmente estava querendo uma coisa dessa pra gente colocar aqui na mesa e tal. A gente vai fazer um unboxing. Ele é bem grande, tem 80 centímetros. Ai, que delícia! Olha a quinta série aí, viu? 80 centímetros por 30 centímetros. Que delícia! Ah, bicho, vai se ferrar, velho. Eu comprei ele na Amazon, eu paguei em torno de R$55, R$50, algo desse tipo. E chegou bem rápido, porque comprou pela Amazon Prime. A caixa é grande e um pouquinho pesada, sei lá, deve ter aqui uns 600 gramas. Eu vou pesar aqui pra vocês verem. Aí chega aí, vamos fazer um unboxing que eu já falei demais. Tá aqui a caixa e vê que legal. A caixa, ela está traduzida para o português brasileiro. Muito legal aí, hein? Decidi dizer que o link onde eu comprei tá na descrição do vídeo. E ele mostra aqui que a superfície é a prova d'água, isso é legal, que você derramar um suco em cima do teclado, você vai perder só o teclado e não o mousepad. Saiu! Foi pra casa do cara. A borda é com escala RGB, eu vi aqui que tem 14 modos, você vai apertando e tal, a gente vai testar isso aqui na prática. E a parte embaixo, a base, é antiderrapante, é legal que não fica subindo e descendo para um lado pro outro, fazendo aquela coisa toda. Então, o mousepad vai ficar paradinho, quietinho. Aqui a marca bem grande, a Dust. Mousepad com LED, o tamanho eu disse pra vocês, né? Que é bem grande e segura a quinta série. Impressionante como esse pessoal da internet só pensa em sacanagem. O cabo tem quase 2 metros de comprimento. Eu não consigo trabalhar assim não, pô. A iluminação é ajustável, ele tem um botãozinho aqui. E aqui diz que a memória é automática, pelo menos quando você setar uma cor, ligar e tal, já vai ficar naquela cor. Isso é interessante. Tem aqui todas as cores, azul, vermelho, verde, branco, roxo, ciano e amarelo. Beleza, é isso aí, vamos abrir. Bastante informativa a caixa, parabéns aos envolvidos. Eu esqueci de pesar, não foi? Poxa vida, deixa eu voltar. Eu quase que acertei, hein? Eu disse quase 600 gramas, e é isso mesmo. Acho que eu tô bom aí, pelo menos pra sentir o peso nas mãos das coisas. Meu irmão, a quinta série vive em vocês, pô. Para com isso. Eu já tô ouvindo aqui que é uma base com micro HDMI. Olha que legal. Peraí. Calma. Olha. O tecido é como qualquer outro mousepad, mas é bem gostosinho, sabe? Você vai passando assim, alisando, vê? Que coisa agradável às mãos. Mas a base aqui é uma base antiderrapante, como eles falaram, era uma coisa meio emborrachada. Isso aí é legal, que vai fixar bem na mesa. Aqui tá a controladora RGB com apenas um botão. Pelo que a gente viu na caixa, apertando 2 vezes, você consegue alternar pelo menos as funções. Deixa eu ver se é realmente isso que eu entendi aqui. Pera aí. Perdão. É 2 vezes a gente aperta para ajustar a intensidade da iluminação. Possui 2 níveis de ajuste. Acho que é o forte e o fortão. Para trocar a gente aperta uma vez e para o ajuste da cor 2 vezes. A gente vamos testar isso aqui. O cabo é um micro HDMI, como vocês estão vendo aqui. E tem esse cabo aqui dentro que eles prometeram. Não mentiram, realmente está aqui. O cabo que veio com 2 negocito. Negócio acho que ia fugir. Aí mandaram 2 aqui. Mas isso aqui é legal até pra arrumar gabinete, sabe? O vídeo que eu ensinei você montar os gabinetes, eu falei como é importante isso aqui. Isso é legal pra caramba na questão da organização. O cabo não é lá essas coisas, sabe? É aquele cabo que é só pra dizer, tem um cabo e tal. E realmente é um cabo grande. Eles disseram ali que era quase 12 metros. E realmente é. Mas a qualidade não é lá essas coisas, sabe? Então, é uma coisa pra você colocar e deixar quietinho. É uma coisa pra você colocar uma vez e deixar lá. Abrindo aqui na mesa, abri do lado errado, mas realmente ele é bem grande, logicamente. São 80 centímetros. Agora eu vou ter que pegar o celular aqui, pera aí. Tô tentando pegar o máximo possível de detalhes aí pra vocês, mas é grande. São 80 centímetros, lógico que você tem que ter uma mesa grande para poder comportar. Aqui a costura, pega uma extremidade para mostrar a vocês como é que é a questão da costura aqui. É até interessante, sabe? Ela, ao redor aqui, as linhazinhas, você consegue sentir como uma fitinha de LED aqui, como se fosse um caninho dentro, né? Tem os LEDs. E eles são costurados assim, tá vendo? Aqui dá pra ver bem direitinho
Uma coisa bem legal. Um acabamento muito bom, de verdade aí. Para o preço e o que ele oferece, realmente é um ótimo custo-benefício aí para o pessoal que gosta dessas coisas aí, quer deixar interessante a sua mesa, o seu setup, né? O Chan no Checo Leiko é exatamente essa fitinha aqui. Acabei de tascar aqui a coisa aqui, porque ele fica um pouquinho irregular. Eu também creio que é porque, né, a gente acabou de abrir, ele tava meio enroladinho. Mas existe aqui uma ondinha porque realmente tava enrolado. Se eu colocar a coisa em cima aqui, o teclado vai ficar aqui, em breve ele já tá de bom, tá de boinha aí. Vamos fazer o seguinte, eu vou ligar aqui no C6. Você não conhece esse carinha, não? Esse mini PC é muito bom. O que ele consegue oferecer pra você é extraordinário e pelo preço vale bastante a pena. Dá uma olhada aqui em cima, tem uma playlist, o link tá na descrição também. Ele que é meu PC pessoal agora, tudo que eu faço, esse vídeo, eu editei nele, subi pra você, tudo por esse carinha aqui, desse tamanho. É muito massa isso aqui, ótimo, viva a tecnologia. E vamos ligar nele aqui, pera aí, deixa eu tentar fazer um negócio. Vou usar essa base aqui, eu vou usar pela primeira vez, que eu comprei no AliExpress, acho que foi 7 conto. Basezinha aqui, vocês vendo aí a carinha do Harry Potter. Encaixei aqui, o encaixe parece meio... rapaz, quando ele conecta aqui, até pra... Eita, poxa, pra sair, hein? Realmente é uma coisa pra você conectar e deixar lá. Não fica puxando, ele também parece ser um acabamento meio fraquinho, mas também pelo preço, né? A gente também não pode exigir muita coisa. Olha aí que massa, tá ligando aqui, deixa eu fechar a janela. Acabei de meter a mão no cacto. Ai, caramba, que dor. Pera aí, Harry Potter. Fica aqui, fica em pezinho, Harry. Olha como é que tá. Bem legal. Aqui ele aparentemente só tá trocando as cores. Ele tem 7 cores. Tá o ciano agora. Apertar uma vez, vamos ver o que acontece. Mudou pra uma cor. Não, não é uma cor. Ele tá meio branco aqui, vermelho. Olha. Ele vai fazendo toda uma jogada aqui com as cores, olha. Interessante. Vou apertar de novo, vamos ver outro. Agora eu creio que é uma cor sólida. Vermelho. O azul. Verde. Aqui é um roxinho, não é bem um roxinho, mas vai, aceita aí. Um roxo. Ciano. O amarelo. E branco. É isso aí. Agora, aqui ele vai fazer um fade aqui entre as cores. Vamos meter toda a cor aqui e ele vai fazendo isso aqui. Pra quem gosta, tá tranquilo. Mas é isso aí. Vamos ver as duas vezes. A gente toca 2 vezes, ele mostra que... Caramba, tá doendo aqui. Eu machuquei. Meti a mão no cacto. Você parece que é burro, rapaz. 2 vezes. Realmente, ó. Um pouquinho mais forte. Um pouquinho menos forte. Um pouquinho mais forte. Um pouquinho menos forte. É isso aí. Aí não tem muito o que fazer mais. Deixa eu botar uma cor sólida aqui. A cor do canal. Vocês viram que apagou? Eu acho que a gente vai apertando, vai selecionando. Ele consegue chegar ao ponto de apagar. Deixa eu ver se eu acho de novo. Apagou. Isso mesmo. Se quiser chegar ao ponto de apagar, eu não decorei. Eu só fui apertando, mas... Vocês apertem que em um momento específico vocês chegam. Deixa eu pegar aqui colocar o rostinho do canal. Beleza, isso aí, olha aí. Muito bom, gostei. Um cheirinho de novo, um cheirinho de borracha nova, que coisa maravilhosa. Tá ligado? Deixa eu mudar aqui pra vocês verem aqui que o negócio fica azul, amarelo. Cadê aquela que fica mudando sozinha? Acho que é aqui. Olha aí que massa. Aqui fica várias cores e a gente só basta esperar que ele vai... mudando as cores sozinha. Isso aqui é bem legal. Curti, bem grande. Pode deixar a sua mesa do seu setup aí bem organizado, setando também uma cor específica que você bem entender. E é massa pra sair do padrão, sabe? Quando você é enjoado um roxo, você coloca um amarelo, depois um vermelho. Quer deixar um RGBzão passando. É isso aqui. Ele vai fazer exatamente isso aí, vai ficar trocando de cor aí pra vocês. Muito bom. Gostei do acabamento, muito massa para o preço que oferece. Realmente eu achei um ótimo custo-benefício. O link tá na descrição para vocês verem aí. Se você gostou do mini PC, dessa coisinha que gravou esse vídeo, editou tudo pra você, aqui de lado aparecendo o C6, que é exatamente o meu carinha, o carinha que eu tô usando, mas também tem o C5 em cima aqui, que você pode conhecer que ele é um pouco mais acessível e é um ótimo custo-benefício também. Qualquer coisa, tamo junto. Se inscreve, tchau, valeu!